Meu nome completo é Marco Antônio Guglielmo Cecchini. Eu nasci em Paris, na França. Né? A minha nacionalidade é um pouco complicada, porque, de acordo com a lei francesa, quem nasce na França tem a nacionalidade do pai, salvo se a mãe foi francesa, que é o meu caso. Aí eu tinha direito a escolher a nacionalidade aos 18, só aos 18 anos de idade. Então, até 18 anos de idade, eu não tinha nacionalidade nenhuma. Eu podia escolher, mas como eu já vivia desde os 3 anos no Brasil, eu escolhi a brasileira. Então, eu sou brasileiro naturalizado. Então, embora saindo de uma cidade grande como Paris, né, meus pais fugindo das dificuldades da Primeira Guerra. Meu pai, por exemplo, fez a Primeira Guerra, né? E colheu ele na juventude, quer dizer, ele não pôde estudar, né? Ele foi logo aos 18 anos, ele se candidatou primeiro ao exército italiano, aliás, primeiro ao exército inglês, porque ele morava na Inglaterra. Na Força Aérea Inglesa, né, na RAF. Depois ele passou para a Força Aérea Italiana. Vamos abrir um parênteses? Ele conta uma porção de episódios interessantes, uhum, né, porque ele foi abatido várias vezes. Como é que seu pai, sendo italiano, foi parar na Inglaterra e depois na França? Graças às dificuldades, vamos dizer, de emprego, né, ele justamente Ele mudou muito, não foi só ele, né? A família que mudou, né? Ele acompanhava a família, né? Porque a guerra perturbou bastante, a Primeira Guerra perturbou bastante, né, a Itália. Então é isso. Então eu saí de Paris e fui morar numa cidade do interior chamada Olímpia, que fica quase na fronteira com Minas Gerais. E eu queria contar esse episódio de Olímpia, porque lá eu convivi numa época em que a Olímpia era frequentada por um bandoleiro famoso. Depois eu vim a saber que ele se chamava de Lampião Paulista, Aníbal Vieira. Então, quando ele entrava na cidade, as mães todas entravam em polvorosa, inclusive a minha, chamando todos os filhos para dentro de casa. Aí ele vinha com a equipe dele, com umas 10 pessoas, mais ou menos, a cavalo, entrava na cidade e ia tratar de negócios, eu não sei exatamente o que, mas ele não ia lá fazer maldades, não, ele ia tratar de negócios. Bom, então, aí eu morei em Olímpia, depois morei em Jaboticabal, e aí eu fiz meus estudos primários e secundários, né? Primeiro só. Secundário eu já fiz em São Paulo. Seus pais vieram para Olímpia para trabalhar na lavoura? Não, vieram para Olímpia para montar uma marcenaria, mas uma marcenaria artística, né, com móveis esculpidos, né. Então, vamos dizer, também não foi fácil vender os móveis, né. Agora, então, a família era constituída por meu irmão, né, eu e meu irmão, Renato, meu pai e minha mãe, e aí tinha o outro lado, né, os pais do meu pai, né, o segundo pai do meu pai, porque o primeiro tinha morrido. Então, a minha avó casou de novo e trouxe duas filhas além dele, né? Eles tiveram mais 2 ou 3 filhos que ficaram lá pela Europa, né? Mais 2 filhas e o meu pai vieram com meus avós e nós, como netos, viemos juntos para Olímpia, depois mudamos para Jaboticabal. E meu pai esteve envolvido, vamos dizer, sobretudo em assuntos artísticos, né, porque ele tocava violoncelo. E ele, então, dava aulas de violoncelo e regia também, foi regente das orquestras de interior, né, em Olímpia e em Jaboticabal. Orquestrinhas pequenas, né. Então, eu mudei para São Paulo para fazer o curso secundário. E fiz o curso secundário num colégio que tinha origem italiana, o Dante Alighieri, né? E que era fascista.
E eu me lembro que, como aluno, ao entrar no colégio, eu era obrigado a fazer a saudação fascista. O diretor ficava na porta de entrada e obrigava todos os alunos a fazerem a saudação fascista. O ano era? Estou falando da década de 30, né? Aí, finalmente, meus pais mudaram para São Paulo, né? Isso já em 39, por aí. Aí eu fiz o Dante Alighieri, né? E depois escolhi a carreira acadêmica, né? Fiz curso de química, né? Sou químico formado. É, quando o senhor veio para São Paulo, saindo de Jaboticabal, o senhor tinha ideia do seu futuro? Já sabia o que o senhor queria ou não? Não, quando eu vim para São Paulo não sabia. E teve um amigo meu que me influenciou, né, para escolher química. Eu não sabia o que fazer, né? Ele fez química, Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras, né, da USP, e eu fiz química. O curso de química era tocado por professores alemães, né, que tinham acompanhado os primeiros professores que vieram para fundar a Universidade de São Paulo, né? A Universidade de São Paulo é da década de 1930, né? 36, 37, por aí. Então, esses professores vieram para ajudar a fundar a Universidade de São Paulo, e aí fundaram a Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras, criaram o curso de Química, e os professores principais eram alemães. E depois disso, como é que foi o passo para o senhor chegar no ITA? Então, aí eu fiz o curso de Química e fui convidado para ser professor da USP. E comecei, e ao mesmo tempo fazer o doutorado. Aí o meu irmão se formou também na USP e arrumou um emprego no ITA. Ele foi professor do ITA, né, meu irmão? Como é o nome do seu irmão? Renato. Aí ele falava muito no ITA, né? Agora, um fato importante aconteceu foi que o professor Reinbold, embora fosse catedrático, ele não era muito favorável a essa classificação de catedrático, não por causa das características do catedrático, que é professor permanente, né? É que tinha um emprego permanente e só podia sair morrendo, vamos dizer, né? Era vitalício, um quase praticamente cargo vitalício. Não era por causa disso, mas era porque as matérias ficavam vinculadas ao professor. Então, química, se ele era professor catedrático de química, só ele podia dar química, tá? Essa vinculação da matéria ao personagem é que o tornava contra o regime catedrático. E ele não era sozinho, né? No Brasil todo, muita gente, sobretudo o pessoal que tinha feito a pós-graduação no exterior, sobretudo nos Estados Unidos, onde não tem regime catedrático, né? Quer dizer, o regime que tem hoje no Brasil, que é o que você conhece, você deve estar estranhando nisso que eu estou falando, porque isso é completamente diferente do que você conhece, né? Hoje em dia, o que que é? O que nós temos? Nós temos uma escola, temos um departamento, e as matérias estão vinculadas ao departamento e os professores também vinculados ao departamento. E se alguma matéria eles desistem e não dá mais, tudo bem, nenhum emprego, nenhum professor perde o emprego por causa disso, porque não, não, mas o catedrático, se eventualmente quisesse mexer no currículo de um curso eliminando uma matéria, o catedrático ficava sem emprego. Por isso, os catedráticos eram contra alterações de currículo, né? E o currículo, portanto, era estático, né? Não acompanhava a evolução, né? Nós, então, da USP, tomávamos conhecimento desse fato e sabíamos que tinha uma instituição brasileira que não tinha regime de catedrático, que era o ITA. Então, Era única, será? Não.
era mais importante, certamente, mas era uma das primeiras e talvez a única. Eu não posso garantir, porque Minas Gerais também tinha um movimento também, sabe? Não posso garantir que seja a única. Com toda a segurança, a escola de Viçosa, de agronomia de Viçosa, tem uma história muito parecida com a do Ita, sabe? Então, eliminando Viçosa, os outros todos eram contra esse sistema de departamentos. Eram favoráveis à cátedra, né? A não ser alguns professores que eram favoráveis a departamento. Mas o Ita estava trabalhando nesse sentido. Então veio um convite ao pessoal lá da Química para conhecer o ITA. Aí o professor Reinbold, que era o diretor, né, do curso, juntou alguns professores, entre os quais eu, e em 1952 viemos conhecer o ITA. Aí tivemos uma apresentação do ITA feita pelo professor Paulo Aulus Pompeia, que você conhece, certamente. Né? O seu avô já era professor do ITA. E esse professor Pompeia então nos contou das qualidades do ITA, né, que são várias, né, várias. Primeiro, esse problema de não ter catedrático, né, de ser uma organização departamental. E por isso o currículo mudava todo ano, não tinha currículo fixo. O currículo era aprovado só por um ano, quer dizer, tinha que mudar de qualquer jeito, não tinha outra alternativa, tinha que discutir e mudar. Isso era visando uma atualização? Atualização, visando atualização, sempre visando atualização. E o regime de disciplina consciente entre os alunos, né? Isso também era uma coisa única, né? Esse problema dos alunos assumirem, né, por delegação de competência do reitor americano de 1952, o professor Stokes, Joseph Morgan Stokes, delegou competência ao Centro Acadêmico Santos Dumont, assim, numa conversa, né? Nada por escrito, sem nada, nada por escrito. Numa pura conversa, quer dizer, num exemplo de disciplina consciente, né? Delegou o presidente do Centro Acadêmico competência para controlar, vamos dizer, o comportamento do corpo discente. Isso que o senhor também falou. Inclusive a cola. Inclusive a cola? Cola, é. Inclusive a cola. Então, eles. E o centro acadêmico assumiu, né? Delegou a competência e ele assumiu e nomeou um departamento do centro acadêmico chamado Departamento de Ordem e Orientação, DOO, do qual o seu avô era muito amigo e dava muitas instruções, né? Ele gostava muito do DOO, né? O seu avô era amigo íntimo dos alunos do ITA, né? Isso você sabe, né? É, me contaram, porque eu mesmo não percebia muito na época, não. É, não, ele era. O aluno sempre tinha razão, com ele sempre tinha razão, né? A gente discutia um pouco. Às vezes o aluno não tinha razão, mas para ele sempre tinha razão. Então, o centro acadêmico tinha isso, né? A delegação de competência para supervisionar o comportamento dos alunos, tanto do lado didático, de conhecimento, de ausência de cola e tudo mais, controlando, vamos dizer, punindo a cola, né? Os alunos não tinham força para desligar o aluno, mas eles julgavam e propunham ao reitor do ITA o desligamento. E o reitor do ITA não entrava em discussão. Não ia nomear uma comissão para estudar o assunto. Não aceitava. O que os alunos decidiam, a favor ou contra o aluno, o reitor do ITA aceitava, né? Ele acatava e tomava uma atitude. É? Ele acatava e tomava uma atitude. E tomava as decisões que eram sugeridas. Normalmente, quando havia comprovação de cola, a penalidade era a máxima possível, né? Quer dizer, desligamento, mandar embora o aluno. Né? Normalmente, o que acontecia é isso. O diretor do departamento de ordem, e veja bem, o departamento de ordem e orientação era autônomo,
Nem o presidente do centro acadêmico, às vezes, sabia das decisões desse departamento, tá? Ele julgava e propunha para o reitor, né? Nós temos que dizer ao aluno, agora vamos dar uma chance ao aluno, vamos dizer para ele, ou você pede o desligamento ou nós o desligamos. E aí o aluno pediu o desligamento. Esse DOO que o senhor está me contando, teria sido criado logo na criação do ITA ou foi depois que o senhor não, entrou? Pois é, o DOO, um ano depois da criação do ITA foi criado o Centro Acadêmico Santos Dumont, né? E em 1950, e o reitor do ITA era um americano, né? Era o Smith, o professor Smith. Depois, então, veio o professor Joseph Morgenstern, que era professor de humanidade, ele dava aula de inglês. Né? Então, em 52, o professor Stokes, que era chefe também da divisão de alunos, né? Porque o ITA dava muita importância ao aluno e se diferenciava das escolas brasileiras, de modo geral, porque tinha uma divisão de alunos. E essa divisão de alunos subordinada diretamente ao reitor, quer dizer, era um órgão de cúpula da organização, né? Os alunos eram tratados nos órgãos de cúpula da organização. E ainda são tratados assim, né? Quer dizer, muito da estrutura que eu estou lhe dizendo ainda existe, né? Naturalmente o ITA cresceu, o mundo evoluiu e tal, muitas coisas mudaram um pouquinho. O ITA era pequeno quando... Bom, eu como reitor vivia essa situação, né? Quer dizer, eu como reitor recebia o chefe do departamento de ordem e orientação que me dizia o que devia fazer com alunos tais e tais, né? Felizmente eram poucas as escolas, mas existiam e eram punidos. Porque de vez em quando a gente sabia, um aluno, puxa, esse aluno pediu demissão, desligamento, por quê? Aí, bom, acho que deve ser um negócio de escola e tal, né? Mas então, por causa desses característicos do ITA, né, que nos foi comunicado pelo professor Pompeia, eu fiquei de olho no ITA, né? E em 53 recebi o convite, aí o ITA, o professor, esse professor, que agora eu me esqueço o nome, saiu do ITA, então ficaram procurando um professor que fosse doutor, né? E eu era doutor, então me convidaram para vir para o ITA. Mas na área de química? Na área de química. Tá certo. Na área de química. Uma pergunta, uma parte. Quando o senhor chegou lá... O senhor conhecia a cidade de São José dos Campos, não? Não, não conhecia e temia, né? Quando eu cheguei aqui, fiquei sabendo que era a cidade dos tuberculosos, né? Naquela época falava-se que os tuberculosos ricos iam para Campos do Jordão e os tuberculosos pobres ficavam aqui em São José dos Campos. Então, quando nós viemos para... Eu já era casado, né? O primeiro ano de casado, né? Foi uma das razões também da minha mudança, é que nós éramos casados e morávamos na casa da mãe da Egre, né? E nos foi oferecido uma casa toda totalmente imobiliada, equipada, projetada por Niemeyer, só tinha qualidades, né? Dentro de um local onde havia disciplina, só tinha qualidades, né? Uhum. Nós viemos correndo, claro. E tendo chegado no CTA, além das vantagens óbvias, né, que era a casa e tudo, qual foi a sua impressão, assim, aquilo parecia uma cidade? Pois é, a cidade, então, a gente sabia que tinha que morar longe da cidade, porque a cidade corria o risco de ser contaminada com tuberculose, né? E nos disseram, não sei se você pegou esse tempo, tinha um bar ali na Rua 15, Boneca chamava ele de pedido. O bar do Boneca era o bar recomendado, vamos dizer. Você pode beber um guaraná, uma cerveja ou qualquer coisa no bar do Boneca, mas fora de lá é perigoso. Essa era a situação, né, de São José dos Campos. Mas a gente já percebia que por causa do próprio CTA, né, da vinda de pessoal importante para cá, né? A criação do grupo Focke, quer dizer, com engenheiros alemães e tudo mais, né? Tudo isso também contribuía para elevar o nível, né? E as indústrias, como a Rodia, Tesselar? Pois é, essas indústrias. A indústria que já existiam era a Rodia e... Não, nem a Rodia. É a Rodia. A Rodia já existia.
A Tecelagem de Paraíba? A Tecelagem de Paraíba era outra indústria que existia, né? Mas aí eu acho que por causa da formação de engenheiros pelo ITA, veio a General Motors, depois veio a Johnson & Johnson, e aí foi crescendo, né? Eu falei demais, né? De jeito nenhum, tá só no começo. Tá bom. Só nem se mudou pro CTA ainda. Não mudei, né? Vambora. Recebi essa oferta, então eu vim para o CTA, né? E aí me encaixei no departamento de Química. E aí tive sorte, no CTA eu tive sorte, porque tive uma carreira assim meia invertida, né? Porque eu entrei no ITA em 53, em 57 eu fui eleito presidente da congregação, que é um cargo importante. Eu antes tinha sido secretário da congregação, depois fui eleito presidente da congregação. Esse é um outro aspecto diferente que tinha o ITA. Hoje já não tem mais, mas naquela época tinha. O cargo de reitor era um cargo de confiança, vamos dizer, em última análise, do ministro da Aeronáutica. Ele é que... Ele não, em geral, não escolhe, né? Ele não conhece as pessoas. Tem pessoas que indicam e ele... Mas ele baixa. Ele que autoriza, né? Portanto, a gente diz que é o ministro da Aeronáutica que escolhe o reitor. E continua sendo assim. Agora, até 1975, além do reitor, na cúpula da administração, existia o presidente da congregação. E o presidente da congregação era um cargo eletivo, ele é escolhido pelo corpo docente. E o corpo docente do ITA era diferente também, no sentido de que tinha professores plenos, chamava-se plenos, professor associado, professor assistente e professor auxiliar de ensino. Tinha essas quatro categorias, né? Todos os professores plenos, todos os professores associados e todos os professores assistentes e 20% dos professores auxiliares de ensino constituíam a congregação. Tá? Então, o corpo docente mais qualificado, né, mais experimentado, era da congregação. E a congregação escolhia o seu presidente. E esse presidente é que mandava, vamos dizer, no currículo, né? E estava subordinado a ele a seleção dos professores, né? Como a carreira docente, né? Ele que estava ligado a isso, né? O reitor era o executivo, né? O currículo, a congregação aprovava o currículo. Agora, quem executava o currículo era a reitoria, né? Eram os mesmos professores, só que os professores, de um lado, estavam subordinados ao presidente da congregação, no sentido normativo, né? E subordinados ao reitor do ITA, no sentido executivo, né? Então era isso que tinha o ITA. Hoje, em 1975, desapareceu a figura do presidente da congregação, quer dizer, continua, mas ela se fundiu com o de reitor. Quer dizer, o reitor do ITA, hoje em dia, também é presidente da congregação. Que é, aliás, a estrutura do Brasil todo. O Brasil, todas as universidades têm essa estrutura. E o senhor via vantagem na separação? Eu sempre achei vantagem. Vantagem no seguinte que, pelo menos, tinha a parte do corpo docente, né, que supervisionava o trabalho do reitor, né? Porque nós tínhamos a incumbência de julgar o trabalho do reitor. Felizmente, nunca houve briga, nada, né? Houve sempre harmonia, então não aparecia, né? Mas o presidente da congregação tinha essa atribuição, né? A congregação tinha essa atribuição de julgar os atos do reitor e poder se entender nessa qualidade, poder se entender com o diretor do CTA e com o próprio ministro, né? O presidente da congregação tinha, vamos dizer, competência para falar com o ministro sobre assuntos relacionados ao ITA, né? E isso foi muito importante durante a Revolução, né?
Então, o senhor foi reitor num período crítico ali, né, do ITA, não foi? Eu fui reitor num período crítico do ITA, exatamente. Quer falar sobre isso ou quer contar a história Não, anterior? quer dizer, eu fui reitor, mas eu estava falando para você que eu tive a minha carreira docente, como é que foi, né? Então eu cheguei e fui professor, fui classificado como professor associado, né? E fui professor associado até 1961, mas antes, em 1957, eu fui nomeado, eu fui eleito presidente da congregação. E aí, como presidente da congregação, eu tinha entendimentos com o reitor, que era o professor Steinberg, né, o professor que era reitor na época, o professor americano, né, que era o quarto reitor americano, né. O primeiro foi o Smith, o segundo foi o Stokes, o terceiro foi o Meyer. E o quarto foi o Steinberg. Então, o Steinberg, ele foi escolhido pelo ministro da Aeronáutica por um período de 3 anos. E ele, de 1900 e... Estamos falando da década de 1950, né? Ele lá ficou durante 3 anos. Aí, quando chegou em 1960, o ministro pediu para ele ficar mais 3 anos. Ele aceitou, mas logo em seguida, 15 dias depois, 20 dias depois, ele falou que não queria mais continuar. A esposa dele não aguentava mais ficar no Brasil, e porque eram já pessoas idosas, né, com seus filhos, com tudo mais, tudo deixado nos Estados Unidos, né. Então ele resolveu ir embora, né. Aí ele falou: tenho que escolher alguém para ficar no meu, como vice-reitor, né? E aí me pediu para ser vice-reitor, né? E eu relutei um pouco, mas enfim, aceitei ser vice-reitor. Aí ele foi embora mesmo. Aí, pá, caiu, a reitoria caiu no meu colo. Aí quiseram que eu fosse reitor. E eu relutei, né? Porque a minha carreira, eu não tinha sido nem chefe de departamento, né? Eu cheguei no ITA, professor de química, responsável pelo setor de química do departamento de física e química. O chefe do departamento era o Pompeia. Quer dizer, decisões executivas quem tomavam era o Pompeia. Eu era, coordenava, vamos dizer, o trabalho químico. Não tinha nem experiência nenhuma administrativa. E aí me escolhem para ser reitor, né? E a que o Caramba! senhor atribui essa escolha? Será a sua personalidade, seu jeito de Só ser? pode ser, né? Só pode ser confiança que eles tinham em mim, não sei por quais cargas d'água, mas só pode ser, porque inclusive eu gozava de simpatia no corpo discente, porque eu relutei em ser reitor. Aí o centro acadêmico se reuniu e me fez uma carta, mandou uma carta solicitando que eu assumisse a reitoria. Isso não foi decisivo, mas foi importante, né? Aí eu aceitei ser reitor, né? Estamos falando de 1960, né? Finzinho de 1960. E aí, quando eu aceitei, o Centro Acadêmico de novo se reuniu, fez de novo uma carta dando prestando, prometendo colaboração por parte do corpo discente, né? Quer dizer, são duas coisas que eu acho muito importantes na minha carreira, né? Considero coisas muito importantes. E aí fui reitor até 1965, né? Então eu peguei a Revolução de 1964, né? Que foi uma complicação, né? Não há dúvida nenhuma. Porque em 1964 a gente vivia dois problemas dentro do ITA, né? O primeiro problema era esse, da Revolução, né? Em que era uma entidade externa, né? Que entrava no ITA dentro da sala de aula, chamava fulano, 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 se pode sair, levava embora, interrogava, levava para São Paulo. Quer dizer, essa atitude horrível, né? Interrogava e eles voltavam depois? Alguns voltavam, mas nem todos voltavam. Claro, nem todos voltavam. O resultado disso foram demissões, várias demissões, né? Depois foram rejulgadas, você sabe disso, né? Sei. Isso. Então, esse era um problema
que a reitoria enfrentava, né? O outro problema que a reitoria enfrentava é que o diretor do CTA, que tinha sido o Brigadeiro Montenegro, que foi quem me convidou para ser reitor do IDA, o Brigadeiro Montenegro, de repente, foi excluído, né? Durante o período de Revolução, ele foi substituído por um outro diretor. Ele nem sabia, ele estava de férias na Bahia, e o Osíris, que você conhece, né? O Osíris foi encarregado de comunicar a ele que ele já não era mais diretor do CTA, que o diretor do CTA era o Henrique de Castro Neves, né? E o Henrique de Castro Neves era o outro problema que nós encontrávamos, porque os reitores que eu conheci... Os diretores do CTA que eu conheci, o diretor do CTA que eu conheci, eles mandavam, certamente, continuam mandando, mas eles endossavam tudo que o reitor dissesse. Em matéria de ensino, matéria de educação, o reitor era o máximo dentro do ITA, né? Ele só fazia o que o reitor pedisse que ele fizesse. Mas a partir do Castro Neves, não, ele começou também a mandar, que era inferir, né? Por exemplo, começar a julgar os alunos, começar a julgar os professores e tudo mais, tudo diretamente, né? Contratar professor, não promover professor, essas coisas, o diretor começou a... Quando a gente propunha a promoção, o diretor assinava e mandava pagar. Era o que ele fazia, mas com o Castro Neves, não, ele não aceitava, né? Então, houve esse desentendimento com o novo diretor do CTA, tá? Então, esses eram os dois problemas vividos pela reitoria, né? E a gente lutava, eu tive que lutar contra os dois problemas, né? E, felizmente, vamos dizer, depois acabou dando certo, e o seu avô foi importante, né? Eu não sei se você sabe disso. Não, pode contar o que o senhor sabe, porque o que eu sei é muito pouco. Então, eu sou muito, vamos dizer, dedicado ao seu avô por causa disso. Então, por causa desse meu desentendimento com o diretor do CTA, eu fui taxado de comunista por ele, né? Deve ter sido assim, vamos dizer, de forma indireta, né? Os repórteres vieram entrevistado, porque o ITA, na década de 60, né, depois da Revolução, passou a ser um território de repórter, né? Então, o tempo todo, tinha repórter o tempo todo lá dentro, né, girando, obtendo informações e tudo mais. E aí eles solicitaram uma entrevista com o diretor do CTA, deve ter dito alguma coisa a meu respeito, que eles interpretaram como sendo comunista. E publicaram no jornal, né? O reitor do ITA, o diretor do CTA chamou o reitor do ITA de comunista. O senhor, né, lembra que jornal foi, não? Hein? O senhor lembra qual jornal foi, não? Ah, lembro, sim. Os vários jornais, né? A Folha, sobretudo a Folha, né? Aí o que eu fiz? Fui falar com o diretor do CTA, falei, você tem que desmentir isso, porque eu não sou comunista. E ele desmentiu. E eu tenho... Você conhece aquele livro do Fernando Henrique Moraes? Fernando Moraes. Lá você vai ver que ele também estranhou que eu tenho um atestado passado pelo diretor do CTA me dizendo que eu não sou comunista, tá? Mas então, mas de qualquer maneira, vamos dizer, o diretor desmentiu isso, mas o professor Ribeiro, que era um outro professor que estava sempre, vamos dizer, do lado dos alunos, né? Nós dois fomos, vamos dizer, transferidos, né? Ele conseguiu com o ministro um pedido de transferência, o meu e o Ribeiro, para uma outra unidade da aeronáutica, né? Mas peraí, o senhor não era o reitor? Eu era o reitor, pois é. Mas ele me transferia, né? Pode continuar. Mas eu já tinha pedido, nessa altura já tinha pedido demissão, né? Eu pedi demissão de reitoria, né? Ah, tá. Eu pedi a demissão. E o pedido de demissão, vamos dizer, foi... Deixa eu ver se eu me lembro bem. O diretor do... Eu tinha entrevista com o diretor do CTA, mas não conseguia nada, não adiantava, né? Mas tinha que ter. E aí ele me falava, o professor Pompeia é comunista, né? Falava para mim, nós vamos
puni-lo por ser comunista. Aí eu falei com o Pompeia, Pompeia, ele tem esse entendimento que eu já disse que é um absurdo, né? O Pompeia, no ato, ele era diretor do departamento de alunos, né, na minha reitoria, ele falou, eu já peço demissão, me entregou demissão do cargo. E vou sair do ITA, e de fato ele saiu do ITA, por causa disso, né? Mas então, aí ele me taxou também de comunista. Aí ele resolveu chamar também o presidente do centro acadêmico. Você tem lá o presidente do centro acadêmico que é comunista. Falei, de jeito nenhum. E você tem que demitir esse presidente. Eu não vou demitir coisa nenhuma, eu vou pedir demissão. Foi aí que eu pedi demissão, tá? Demissão do cargo de reitor. E aí depois, demitido, aí é que veio esse negócio de transferência, esse negócio de transferência para outras unidades, né? Sobretudo, eu seria transferido para Guaratinguetá, né? Para a unidade da aeronáutica que tem em Guaratinguetá. E o Rebelo era para uma outra unidade, não me lembro mais qual é, né? Aí as coisas foram evoluindo, né? O diretor do CTA, o Castro Neves, afinal de contas, foi substituído pelo Paulo Vitor, né? O Paulo Vitor convidou o seu avô para ser reitor. E o seu avô, é aí que eu queria chegar, seu avô condicionou aceitar a reitoria do ITA se os atos de desligamento meu e do Rebelo fossem anulados. E ele conseguiu isso. Por isso que eu digo que eu sou muito grato ao seu avô por causa disso. Ele tomou essa atitude, tá? Uhum. Você sabia disso? Não. Eu não sabia, não. Professor, eu não conversava com meu avô sobre os assuntos do ITA. É lógico. A gente conversava sobre outras coisas. Acho que ele, muito prudentemente, também não falava, né, do que acontecia lá no tempo da Revolução, né? Mas eu estou sabendo dessas coisas através do livro do Montenegro, do Fernando Moraes, e conversando com as pessoas agora também. Exato. Bom, agora, como realizações durante a reitoria, tem várias coisas que eu considero importantes. Vou começar pela mais importante. 1961, reitor recente, né? O professor Steinberg, que me precedeu, americano, ele tinha uma grande experiência no alto escalão dos Estados Unidos. E ele conhecia, portanto, os órgãos que prestavam auxílio, né, às universidades, os órgãos americanos que prestavam auxílio. E aí tinha nos Estados Unidos, né, um programa, né, Alliance for Progress, chamado, que se propunha justamente a auxiliar as diversas instituições, né? Então, esse programa, ele abriu a porta, né? Mas aí ele pediu demissão e foi embora. E o trabalho, vamos dizer, de descobrir no que eles podiam ajudar a gente, né, foi meu, né? Então, aí eu continuei. E aí, achei que era uma boa oportunidade para fazer duas coisas que o ITA vinha tentando, mas que tinha dificuldades financeiras. A primeira era criar o curso de engenharia mecânica, porque o ITA tinha o curso de engenharia elétrica, eletrônica, né, e o curso de engenharia aeronáutica, mas tinha qualificação para ter engenharia mecânica também. E eu criei o curso de engenharia mecânica. Mas a coisa mais importante foi a pós-graduação, que a pós-graduação, o ITA oferecia matérias de pós-graduação, né, matérias avançadas, mas não tinha o curso organizado, mestrado e doutorado. No Brasil, a pós-graduação era de dois tipos. Ou você fazia matérias, um conjunto de matérias de alto nível, e aprovado nesse conjunto de matérias você era doutor, ou você fazia uma tese. Não tinha matérias, você trabalhava no laboratório ou no campo, numa atividade prática, e se formava doutor. Então a Escola Politécnica era desse sistema, a Escola Politécnica. E a escola que eu me formei, né, era mais do sentido de teses, de trabalho experimental, né? Eu fui doutor
formado nessa escola, quer dizer, trabalhando, fazendo pesquisa, né? E preparando uma tese em torno da pesquisa. Então, nós tínhamos essas duas, e eu, então, em 1961, consegui também o apoio financeiro da Universidade de Michigan, do governo americano, através da Universidade de Michigan, que aplicou 1,5 milhão de dólares, tá, durante 4 anos, Ao longo de 4 anos. ao longo de 4 anos, pagando professores essencialmente e comprando um ou outro equipamento, mas essencialmente pagando professores da Universidade de Michigan. E aí foram criadas essas duas coisas, o curso de Engenharia Mecânica, que era mais um curso de engenharia, né? E a pós-graduação num modelo que não era o um modelo brasileiro, era um novo modelo, né? Era um modelo essencialmente americano, assim chamado, né? Em que existe, primeiro, a pós-graduação é em duas etapas, tem o mestrado e depois tem o doutorado. Então, mestrado não tinha no Brasil, né? Então, nós criamos a pós-graduação com o mestrado e com o doutorado. E essas, as duas, exigiam matérias e tese, tanto mestrado como doutorado. O nível era diferente, naturalmente, mestrado um pouco mais baixo e o doutorado mais elevado, né? Então, aí nós iniciamos em 1961 com esse curso, né? Aí já tinha, o Brasil já estava sentindo naquela época a necessidade de mudar a sua pós-graduação, né? Então existia um movimento no Rio de Janeiro, uma organização chamada COP, que também estava se estruturando e que estava querendo também modificar a pós-graduação brasileira. Aí ele soube, a COP soube que o ITA já tinha mudado em 51, aliás, em 61. Aí o pessoal da COP veio visitar o ITA, conversar e copiou o sistema que nós tínhamos aqui. Quer dizer, o que é o sistema americano, né? Quer dizer, não, quanto a isso, não há dúvida. E aí, com essas duas experiências, do ITA, da COP, e mais de Viçosa, como eu disse para você, Viçosa tinha uma coisa um pouco diferente já, mas é no campo da agronomia, né? Então, com essas experiências, em 1965, o Conselho Federal de Educação baixou uma resolução transformando toda a pós-graduação brasileira, de qualquer nível, de qualquer conhecimento, de qualquer antiguidade, para esse sistema de mestrado e doutorado, com cursos e com teses, tá? Então, eu acho que o ITA teve importância nessa modificação, tá? Primeiro, influenciando a COP, e segundo, junto com a COP, servindo de, vamos dizer, de exemplo para que um educador chamado Sucupira propusesse ao Conselho Federal de Educação a modificação, em 65, a modificação de toda a pós-graduação brasileira. Cursos da USP de pós-graduação que tinham sido fundados na década de 30, né? Em 1961, em 65, tiveram todos que se modificar para um novo sistema. Então, isso que eu considero importante que eu deixei, vamos dizer, na minha reitoria, né? A criação da pós-graduação que teve influência na pós-graduação brasileira. Certo. Professor, o senhor acompanhou, então, praticamente não foi um nascimento, mas um impulso grande na indústria aeronáutica brasileira, né? Ah, sim. E na aeroespacial também. Eu queria que o senhor falasse um pouquinho sobre a sua vivência disso. O que que o senhor viu lá? Então, o que eu tenho é o seguinte: eu tinha um entendimento muito muito estreito com o Osiris Silva, né? A gente e trocávamos muito ideias a respeito da industrialização brasileira. Me considero, inclusive, como um dos promotores da industrialização brasileira. Ele está exagerando, né? Tá? Não, eu não sou, não. Ele sim, ele certamente é importante, né? Mas o meu papel foi na formação de pessoal, né?
E como profissionalmente eu tinha um interesse, vamos dizer, sob o ponto de vista profissional, porque eu sou químico, mas eu me especializei em corrosão. Então eu fornecia assessoramento à Embraer para nesse campo de corrosão. Viajei até os Estados Unidos com essa finalidade, né? Que a corrosão estava prejudicando os aviões lá nos Estados Unidos. Tá, e como é que acontecia isso? Eles vinham com uma demanda e aí o senhor, como funcionário do ITA, o senhor ia lá? Quem me escolheu na época, o diretor da Embraer, quando eu fui escolhido para ir para os Estados Unidos, acho que era o Osílio, acho que era o Osílio. Mas quem falou comigo foi o Guido Fontegala Pessotti. Você conhece o Guido? Isso. Ele me escolheu para ir para os Estados Unidos para fazer isso, né? Assessorado em problemas de corrosão com aeronaves que estavam lá. E era um problema relativamente simples, né? A água do mar é corrosiva para burro, né? Tem que ficar longe da água do mar. É só isso. Bom, então, e a sua impressão, né? Como é que foi a sua vivência? É, mais do que isso, o senhor viu crescer, o senhor viu nascer Vim a crescer, Embraer, né? a Embraer, né? Vamos dizer, tive um filho, né? Aliás, dois filhos que trabalharam na Embraer, né? Um continua trabalhando. Eu me lembro do grupo Focke, né? Você chegou a pegar o grupo Focke? Não, né? De nome, meu pai falava, mas Falava, né? não, Não não vi, chegou a pegar, né? não. É o Focke. Quando eu fui reitor do ITA, o grupo Focke ainda existia, mas estava agonizante já, né? Porque o projeto deles não estava dando muito certo, né? Sabe qual era o objetivo, né? Decolagem vertical. O que eu sei é isso, que o projeto era fazer um avião que decolasse e aterrissasse verticalmente, né? E foram feitas várias tentativas, mas infelizmente não deram certo, né? Isso que eu sei é isso. E abandonou esse projeto. É, o projeto foi sustado, né? A Inglaterra, eu sei que tem avião que faz isso, né? É. A gente vê no cinema. Aquele Harrier, né? É. Ô professor, o que que o senhor acha assim dos seus filhos terem. É, todos nasceram lá dentro, né? Bom, não, eu tenho cinco filhos, né? É. Eu, quando eu fui escolhido para ser reitor do ITA, a Egli estava às vésperas de ter o primeiro filho, né? E aí nasceu em São Paulo. Ah, ela foi dar à luz em São Paulo. Não, ela simplesmente não veio, né? Eu vim em março, Ah, tá. mas ela ficou, porque ela estava, digamos, às vésperas, podia ir a qualquer momento para a maternidade, então ela ficou. Eu vim para o ITA no dia 1º de março, né? De 53. E no dia 10 nasceu o Canto, o primeiro filho, né? Nasceu em São Paulo. O segundo filho, que é o Marco Augusto, também nasceu em São Paulo. Até a gente adquirir confiança, vamos dizer, né? Na medicina daqui, né? Aí passamos lá. Aí os outros três filhos nasceram aqui em São José dos Campos, né? As duas meninas e o Marco Fábio, Laia. E vamos dizer, sob o ponto de vista de. Não sei se você sabe que este ano de 1960 e 2014, Ano passado. esse ano, é o ano passado, 2014, eu fui eleito, recebi o título de professor emérito do ITA, né? Você sabe disso, né? Esse azulão aí é. Eu gostei da expressão que eles colocaram. Pega o azulão aí e veja por que que eu sou professor emérito. Está escrito aí. Professor emérito. A congregação do Instituto Tecnológico da Aeronáutica, em reunião extraordinária realizada no dia 25 de setembro de 2014, deliberou, de acordo com as normas previstas na Resolução 220966, conceder por unanimidade ao professor Marco Antônio Guglielmo Cecchini o título de professor emérito por seu Isso. trabalho, saber, caráter e enorme dedicação ao ITA. Isso. Caráter, eu achei interessante esse O caráter. caráter. É.
Achei interessante isso. Que bom. Depois eu vou isso filmar isso aqui. Isso aí que me vamos dizer, me emocionou. Uhum. Um outro título que eu tenho é esse vermelhão aí, que eu recebi o ano de 2013. Uhum. O título de cidadão jesuense, né? Ah, esse aqui é da Câmara. Uhum. Sabia disso também? Esse não, esse não sabia, não, não. Não. É, esse aí, eu recebi esse título, a Câmara, né? Uhum. Me deu esse título de cidadão emérito. Depois a gente vai filmar isso aí. Eu tenho um currículo vitae resumido, uhum, que eu posso lhe dar se você quiser. Legal, eu quero sim. Mas antes eu queria que o senhor me respondesse uma pergunta. Qual o senhor acha que foi a influência que teve o ambiente do CTA para a educação dos seus filhos? Bom, em primeiro lugar, quero dizer que a decisão de ter vindo para morar em São José dos Campos foi uma decisão sábia, quer dizer, porque eu pude organizar minha vida profissional, tive uma abertura enorme, né, para desenvolver minha atividade profissional. E é uma cidade gostosa de se morar, né? Porque é uma cidade que tem aspectos de uma cidade grande, tem as proximidades de uma cidade muito grande, tem as proximidades do mar, tem as proximidades da montanha, quer dizer, só tem qualidades. E teve sorte de ter alguns prefeitos bem qualificados. O maior prefeito, na minha opinião, foi o César Sobral de Oliveira, que mudou o caráter da cidade, né? Ele fazia e fez coisas que eram consideradas impossíveis. Durante muito tempo se falava que essa Avenida São José não podia, porque hoje você vem da cidade pela Avenida São José o tempo todo, mas antes você pegou esse tempo que ela era interrompida? Acho que não. Não pegou, né? Não. Então, ali na altura, vamos dizer, de Cotovelo, ali não podia passar porque tinha problema com a estrada de ferro. Tinha que ir para Paraibuna, daí é isso? Tinha que ir para Paraibuna. Então, o Sobral disse, não, isso nós vamos resolver, resolveu na hora, viu? Na hora. Quebrou esse tabu. O outro tabu era lá embaixo. A saída de São José para lá para baixo, para Ródia, para aqueles lados, né? Também tinha problema com a tecelagem Paraíba, né? Que tinha terrenos ali e tal. Também não podia e tal. Aí eu resolvo. E resolveu, tirou, desapropriou o terreno. E não ficou inimigo desse pessoal, né? O pessoal não entendeu e ficou amigo, né? Eu aqui, quando construí a minha casa, não tinha calçamento nenhum na rua, né? E ele mandou calçar e me mandou a conta, né? E não tinha conversa com ele, não tinha conversa, né? E na hora você fica zangado, né? Porque você não está preparado, mas depois você entende. Ele tinha uma visão, eu sou fã número um ele gostava de mim, eu gostava muito dele. E acho que ele foi o maior prefeito de São José dos Campos, fora de dúvida. Uhum. Os que o sucederam seguiram mais ou menos a linha dele, né? Por exemplo, sucedeu a ele um ex-aluno do ITA, agora me esqueço do nome dele. Eu devia me lembrar, porque ele foi meu assistente em Guaratinguetá. E ele também fez bastante coisa, mas praticamente continuou o que fez o Sobral, né? O Sobral é que rompeu barreiras, né? Porque quando eu vim aqui, o prefeito era o Elmano Veloso, você não sei se você ouviu falar. Só de nome. Ouviu falar de nome, então. Então ele só queria saber de violão e tal, né? Tocar violão. Ele não queria saber nada. Os prefeitos eram fracos. Mas então, a cidade de São José dos Campos é uma cidade bonita, é uma cidade gostosa de morar, né? Ela tem qualidade de cidade grande, né? E essa avenida Anel Viário, por exemplo, é uma coisa fantástica, né? Ele abrevia o caminho rapidamente. Eu acho a cidade muito boa. Gosto muito de São José. E para os seus filhos? O senhor acha que isso foi bom? Então, meus filhos,
Eu acho que foi bom no sentido, vamos dizer, de que eles tiveram uma escola pública muito boa, né? Everaldo Passos, essa é uma escola muito boa. O Laia teve a oportunidade de fazer aqui a escola de engenharia. Eu estava querendo que um deles fizesse o ITA, né? E o quem tinha mais jeito para fazer o ITA era o canto, que era o que tinha que. Era primeiro de turma, né? Na turma dele ele era primeiro colocado, quer dizer, tinha chance grande de fazer o ITA. O que estragou foi que a escola que ele fez não dava muita importância para desenho. E naquele ano do vestibular, as escolas eliminaram desenho como matéria de vestibular, salvo o ITA. O ITA não exigiu, então o que matou vamos dizer, a candidatura do canto para o ITA foi o exame de desenho, que ele não se sentia preparado para fazer o exame de desenho. O ITA exigia esse desenho. Mas eu acho que para educação, para. Bom, morar no CTA é uma delícia, né? Você tem experiência própria, né? Muito É uma bom. coisa fantástica, né? Um paraíso artificial. Pois é. Eu me lembro do quando os nossos filhos eram pequenos, o canto era pequenininho, quando nós, que todos eles foram criados aqui, né, no CTA, até 1986, né, nós morávamos no CTA. Então eles pegaram esse tipo de estrutura, né, casa, e saiu de casa, o resto tudo é jardim, né? Tudo o resto é jardim da própria casa, né? E chegava até a Dutra, né? Então, o canto, a gente, às vezes, ele era muito amigo. Você não conheceu o Dr. Castelo, né? Que morava perto da minha casa. Só de Onde nome. onde vocês moraram, né? Eu acho que ele fez o parto que eu nasci. Eu acho que foi ele. Pode ser que Eu acho que ele. ele, sim. Na Santa Casa, Castelo alguma coisa Branco, assim, sim, ele, né? sim. Então, o Castelo Branco, ele era meu vizinho, morava ali onde vocês vieram morar, né? Eu estava querendo dizer alguma coisa, o que que Você estava falando da vida lá no CTA, que é? era um Não, não, jardim. pois é. Os meus filhos pequenos, né? Então, o canto, a liberdade dele chegava até a Dutra, né? Então, uma vez veio uma pessoa lá da Dutra dizer que seu filho está passeando lá na Dutra. E ele, de fato. Você conheceu a Eliana, aquela moça que morava, filha de um italiano. Ela morava ali e essa menina pequenininha, ela e o canto andando de mãos dadas ao longo da Dutra, né? Que devia ser uma pista só nessa Tinha época. peças, uma pista só. Coisa de louco, E veio alguém de lá né? avisar na sua casa. Uau! Outra coisa que também vieram avisar. É que uma vez o canto se perdeu também e ele estava no meio de uma boiada que ficava lá em cima, onde hoje está cheio de laboratório, no CTA, né? A parte mais depois do lago, né? Lá Sim, para para cima cima, do lago. é, para cima do lago era mato, né? E tinha vacas, né? Depois eles criaram uma chácara, né? Aí as vacas foram para a chácara. Mas antes da criação, e aí o filho do Castelo Branco, desse médico, e o canto, eles foram lá visitar as vacas e a gente que foi procurar os filhos, né, porque estavam desaparecidos, onde é que será que esse pessoal foi? Aí nós ouvimos o canto falar, essas vacas não mordem. Aí nós ficamos sabendo, eles estão pertinho da vaca, essas vacas não mordem. Mas quer dizer que existia um clima total de confiança que as crianças andavam mais de quilômetros soltas ali dentro, né? Era tudo, né? Tudo. O Cal aproveitou muito. Você também aproveitou o lago? Com certeza. Ixi, já peguei muito Pegar peixinho? pegar peixe, girino, guaru, até marreco a gente pegava lá naquele lago lá. É uma coisa fantástica. Não, Aquilo, mas era uma liberdade completa, né? Eu tinha noção que quando eu saísse de lá, eu ia entrar num mundo muito diferente. Então eu adiava o máximo minha saída de lá.
Não, de fato, a gente percebe que o pessoal do CTA tem um comportamento diferente, né? Quem teve a vivência lá, né? Como é que o senhor percebe isso? Como é que é essa sensação? Não, a gente percebe no sentido de que são mais extrovertidos, né? São mais extrovertidos, apreciam mais a natureza, né? Gostam mais da natureza, apreciam o peixe, o lago, a vegetação, né? Quer dizer, essas coisas, né? Que era o que tinha lá de monte, né? Que era o que tinha muito, é verdade. Você tem era ótimo, né? Eu não sei como é que é agora, né? Mas eu calculo que não seja mais a mesma coisa daquela época, viu? O senhor tem voltado lá no CTA, não? Não, eu de vez em quando vou, mas não. E tenho contato, digamos, com gente que mora lá, mas eu percebo que é diferente, né? Não, não é a mesma coisa. É, o que eu Mas percebi. é natural também que seja diferente, né? A vida muda, né? Por Sim. que que não ia mudar lá? É. O que eu percebi é que nós, como crianças, brincávamos muito na ru nas ruas. E Isso. agora não se vê ninguém nas Ninguém. ruas. Nada. Tá vazio. Pois é. A gente via muita criança, né? Você também foi nadar no, no, na piscina, não? Sim, cheguei. Pois é, mas essa piscina foi inaugurada e foi. É uma coisa curiosa, né? A mudança que tem vamos dizer, os objetos lá e as estruturas lá no CDA, né? Essa piscina, quem fez muito, muito, trabalhou muito e contribuiu, inclusive, com material para fazer a piscina, foram os alunos do ITA, Ah, é? né? Os alunos do ITA. Então, durante essa época, vamos dizer, pioneira, em que eles abriram o buraco e fizeram força para que fosse construída a piscina. Como é que é, pouquinho? Os alunos do ITA trabalharam Não, braçal? não, não. Eles pagavam o pessoal, né? Não, mas eles conseguiam, né? Sabe que aluno pede material e conseguiu material para botar lá, para revestir a piscina e tal, né? Não sei se é o material que ainda está lá, né? Mas ele começou assim, né? Ô professor, e como que era a sua vida social? O senhor era daqueles que só trabalhava ou se divertia também? Não, no CTA. A gente tinha diversões, né? Sobretudo nas casas de uma casa, de uma casa do outro. Deixa-me ver, tinha o cinema, né? O CTA teve um cinema famosíssimo que era o cinema mais importante da cidade, né? Era lá que o pessoal da cidade ia assistir filmes, né? E era um cinema curioso, porque ele era frequentado por vampiros, né? Morcego. Voava, de vez em quando eles davam um arrasante. Você não pegou esse tempo, né? Sim, peguei, eu lembro. Pegou? Lembro, lembro. Era normal isso, né? Era Era normal. normal, É. Mas o senhor ia assistir filme, então? né? Assim, a gente ia. Houve uma época, sobretudo nas épocas complicadas, nessa época, podemos dizer, de reitoria, que está cheio de complicações com o Castro Neves, eu ia toda noite no cinema, né? Para espairecer. Para espairecer. E teatro, o senhor lembra? De? O teatro do Falecchi. Ah, sim, o teatro era ótimo, né? O teatro do Falecchi e dos alunos, né? O Rogério Cerqueira César, né, que foi aluno do ITA, ele era muito competente e trouxe muito teatro. Teve teatro, um teatro famoso de São Paulo, que começou no ITA, né? A primeira exibição foi lá no ITA. Como é que chama o teatro? Não é o Teatro Teatro. de Arena, não, né? Ah, pode ser Atenas, Será que é Teatro esse? de Arena. Que era ali na Bela Isso, Vista, Teatro de Arena, isso mesmo. né? Com aquela, como chama? Cacilda Becker, Cacilda né? Becker, é? Era uma delas. E esse Teatro de Arena, isso mesmo. Esse teatro começou, a primeira exibição, quer dizer, foi lá no departamento de motores, né, do ITA, né? Aquele prédio famoso. Que eles chamam de E1, E2, como que é? Aquele prédio enorme, né? Ah, foi ali no Elefante Branco. Elefante Branco. Ah, ali passava, havia peça de Ali teatro. tinha peça de teatro. E como é que as pessoas sentavam? Tipo... Pois é, tudo ao redor com cadeira. Ah, era redondo, né? Que legal. Eles ficavam no centro. Isso foi no início, quando o senhor... No comecinho, Bem no né? começo. Comecinho, eu estou falando da década de 53, 50.
54, 55, coisa assim. E quem é que providenciava isso? Quem que promovia isso? Era o Era centro um acadêmico? centro acadêmico, né? É um centro acadêmico. Centro acadêmico era muito eficiente nessa parte, né? Muito eficiente. E música, inclusive, ele patrocinou. Tinha um pianista famoso chamado Fritz Young, em São Paulo, e ele deu o ciclo de todas as sonatas de Beethoven, né? Todinha, todas as 32 sonatas de Beethoven, ele tocava uma, duas ou três Por noite. por noite. Deu o ciclo completo. E aí foi o trabalho do Rogério Cerqueira César. Chegou a conhecê-lo Só de depois, né? nome. Não, só Só de de nome. nome, é. O professor, o senhor está com que idade hoje? 90. O senhor está com 90 anos. O senhor tem uma lucidez que é privilegiada aqui, não é todo mundo, né? O que que o senhor atribui é o fato de o senhor ter chegado nessa idade com essa cabeça e com essa disposição que o senhor É, tem? pois é, eu não sei, eu acho que os ares de São José devem ter colaborado, né? Não sei. Eu tomo remédio, né? Mas não é exagerado, né? Tomo remédio de pressão, remédio para ajudar a circulação do sangue, né? Esse remédio eu tomo. Pois é, mas o senhor faz exercícios ou não? Bom, eu fiz, né? Eu fui jogador de golfe, né? Durante uma série. E fui também de capitão do golfe da Associação Esportiva dos Veteranos, né? Capitão dos Veteranos E se eu jogava golfe aqui em São José? de São José. Associação Esportiva São José, né? Aonde que era isso? Que era. Você não sabe onde é que fica a Associação Esportiva? Sei, mas o Então, campo de golfe é fica lá no... dentro. Lá dentro tem um campo de golfe? Dentro tem um campo de golfe. Não é um campo de golfe completo, né? Ah. Porque o campo de golfe tem 18 buracos. Lá tem a metade mais um, quer dizer, tem 10 buracos. Não é, vamos dizer, completo, mas é um excelente campo de golfe. E a alimentação sua, como que é? Bom, a minha alimentação é uma alimentação simples, né? Quer dizer, sem nenhuma complicação. A gente não come muita carne vermelha, né? Mas nunca comeu? Não, eu comi, mas não excessivamente. Por exemplo, churrasco, nós costumamos fazer churrasco, tem até uma churrasqueira aqui em casa, né? Mas depois nós perdemos o gosto pelo churrasco. Não fazemos mais churrasco. Tá certo. Cigarro, álcool. Não, eu nunca fumei, né? Quando garoto, naturalmente, havia aquela, vamos dizer, insistência para a gente fumar, né? Então, eu devo ter pegado uns dois ou três cigarros, mas não me dava bem, por isso abandonei. Eu cheguei a ser presenteado com uma caixa de charutos, né? De charuto, não, de cachimbos. A minha nora, né, irmã da Egre, me deu uma caixa, tinha uma meia dúzia de cachimbo. E eu fui jogando fora aos poucos, joguei todo fora. Mas você chegou a fumar alguma coisa? Fumava, digamos, mas não via graça nenhuma, né? Tinha que acender o tempo todo. Porque eu não trago, sabe? Eu não sei tragar. E aliás, acho que isso foi uma sorte minha, viu? Nunca ter fumado. Isso é acho que é uma coisa favorável. Eu gosto de vinho, né? Mas também não sou viciado, né? A gente toma vinho uma vez por semana, uma coisa assim, né? Quer dizer, não chega a ser grave, né? E nessa idade, professor, o senhor ainda tem algum sonho de alguma realização? O sonho que eu tinha era esse, de ser cidadão josense. E ganhei, esse título ganhei. Sem fazer força, né? Sem fazer pedido, né? Com uma iniciativa de um, que hoje é presidente da Câmara, né? Um tal de Shakespeare de Carvalho. Você conhece ele? Não. De nome Só também, de né? nome, É. né? Eu não o conheço pessoalmente e ele também não me. Acho que ele me conhece de currículo e tudo mais, mas não. E deve talvez me conheça assim de longe, mas de perto não me conhece. Mas o nome dele está aqui, Tá aí, tá não aí. foi ele que entregou, então. Não foi ele que entregou. Quem entregou foi a presidente da Câmara, Amélia. a Amélia. Sim. Que hoje não é mais, agora é ele, né? Agora ele Se é. fosse agora, talvez ele me entregasse. Tá certo. Então, você estava falando da realização, né? É, então, vamos dizer, eu fui
rotariando durante vários anos, né, 40 anos da minha existência. E como rotariano, eu ajudei a fundar um dos clubes rotários de São José dos Campos, foi fundado por mim, né, junto com outra pessoa. O Rotary Club Sul, chamado Rotary Club Sul. Com relação a golfe, eu fui capitão e promovia em torneios, portanto, né, promovia o torneio, sobretudo com outras entidades. Nós chegamos a ser campeão de vários clubes, de todos os clubes do estado, né, na categoria de profissional veterano, né. Agora a minha expectativa é cuidar da minha mulher, que ela precisa. E eu estou aí o tempo todo atrás dela. E agora eu vou fazer uma pergunta que eu faço para todo mundo mais velho, é celular e computador. Você tem os dois? Tenho os dois, E frequenta a internet? é. E frequento, claro. Eu aprendi a usar o computador com 70 anos de idade, né? E o senhor usa a internet para quê? Para se Para comunicar? tudo, né? Para me diariamente eu abro a internet para comunicação, né? Essencialmente, né? E não consigo conceber como é que era a idade sem a internet, como era a comunicação. Antigamente, coisas que hoje em dia são, para você, são sopa, né? Por exemplo, fazer uma viagem, tirar fotografia e mandar essa fotografia via internet, um minuto depois de ter tomada, para o pessoal do mundo todo tomar conhecimento. É uma coisa fantástica, né? Compara com as viagens anteriores. Antigamente a gente ia, tinha que ir com a máquina fotográfica, comprar filme, tirar filme, depois revelar filme aqui, uns 15 dias depois ficava pronto o filme. Aí só depois disso é que você podia mostrar a sua viagem. Hoje não precisa nada disso. Outra coisa, comunicação, né? Antigamente precisava escrever, ter uma máquina de escrever, escrever. Agora você pode usar o computador para escrever, tudo bem. Mas você tem que comprar o envelope, tem que comprar o selo, tem que ir no correio, botar no. E hoje em dia você tá uma tecla, você manda para qualquer um, responde na hora, né? Não fica acumulando resposta, responde na hora. É uma facilidade que a gente não pode deixar de lado, né? Impossível. Impossível viver de outra forma hoje em dia, né?